Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Vamos continuar aqui com a nossa campanha. Conversões, na verdade, cores feitos, ok. E aí, ô... Mame fucking Lucas. Você deve estar em batalha, né? Você aumentou ali pra... na verdade, that's not good. Deixa eu fugir. Vem aqui pra baixo. Esses caras estão vindo a... engatado na quinta marcha aqui pra pegar meus stacks menores. Tá, eu provavelmente vou ter que diminuir o tamanho do exército dos mamelucos, senão eles vão dar trabalho. Então eu não vou querer liberar isso nunca, né? Não vou querer fazer paz nunca. Vamos olhar aqui. Ou seja, estou convertendo. Aqui eu não estou. Já está com missionário Strength. É Kazan. Então vamos converter. Okay. Lux, não peguem os. A Hungria, por favor. Oh, God. Oh, no. Hungria! Ok. Deixa eu. Deixa eu tentar forçar alguma coisa aqui. Tem muitos mamelucos juntos aqui. Isso aqui pode me dar um problema. Ok. Vamos tentar ajudar lá em cima. Oh, God. Oh, God. Ok. Perfeito. Isso aqui já tá tomado. Já está tomado de volta. Tchau pra você. Oh, oh, perdemos. Perdemos a fucking batalha. Eu gostaria de pegar esses stacks separados. Oh no. Filhos da mãe, vão me atacar. Tem muito que eu possa fazer. Ah, resolveram deixar de mão. É isso. Deixa eu ativar pra esses caras virem comigo. Hey, se juntem aqui comigo, vai. Deixa esse cara travar pra baixo. Ok. Tá vindo pra cá, né? Só vindo pra cá. Uau, tem 70k aqui. Você chega no dia 30. Aqui um sai no dia 29 e outro no dia 5. Um no dia 29 e outro no dia 5. Vou engajar isso aqui, vamos ver. A diferença de moral é bem grande, 7.2 contra 5.1. Mano, guys. Uou, essa batalha... Ah, terminou, ok. Agora os caras vão vir, né? E vão vir a marcha rápida, inclusive. Oh, God. O que que eu fiz? Será que dá tempo de sair daqui? Dia 23, você chega no dia 15. Oh, no. Oh, no. That's not good. That's not good. É, Hungria, come on, man. Ajuda aqui, coisa tá feia. Meu Deus. E tem mais 45k vindo. E a diferença tá bem grande. A diferença de roll tá grande. 3-5 contra um 4-5. E os caras ainda tem generais monstruosos. E tem mais 45k de regimento chegando. Mas tem mais 10 ali da Suíça. Come on, Swarms! Ha! Ha! Dá ruim, vassaliza eles, vê uns eventos ruins. É isso, só vem. Só vem. 7-1, rolamos um 0. Mas é isso. Oh, God. Come on. Come on. Come on. Meu Deus do céu, onde foi surgir isso? Ninguém se importa com aquilo ali. Vou bloquear toda essa região. Come on.
Um 5 e um 7. Um 5 e um 3. Péssimos rolls. Tem a galera correndo. 97k contra 106. É isso. Depende dos rolls, galera. Depende dos rolls. Depende dos rolls. A gente tá com bloqueio. Tem gente chegando? Não. Cadê o reinforcement? Eu preciso de um reinforcement aqui pra levantar um pouquinho a moral só. Oh, God. 0.32 contra 0.44. Eles têm um pouquinho mais de moral que a gente. Se ninguém bater em retirada, a gente ganha. Tem mais gente chegando ali. 10k aqui, 10k aqui. É isso. É isso, galera. Hello there. Hello there. Hello there. Como esses caras se atrevem a mexer comigo? Como esses caras se atrevem a mexer comigo? Entendeu? Ah, não quero paz. Então tá, beleza. Então vamos conversar nós dois. Não quer paz não, né? Ok. Ok, ok, ok. Faremos nossa paz. Faremos nossa paz. Colocar isso aqui no guerrier. Colocar isso aqui no guerrier. Isso aqui no guerrier, isso aqui não dá. Isso aqui no guerrier, perfeito. Eu acho que Kazan já tá pronto pra ser liberado. Sinceramente, acho. Posso pegar aqui tech. Uou, tech administrativa. Definitivamente eu quero. 10% a menos desconto. Uau. Isso aqui é lindo, galera. Lindo, lindo, lindo. Empilha os corpos e dá pra fazer muralha. É tipo isso. É tipo isso. Inclusive, vamos olhar isso. Agora que você falou, eles perderam 223k de lá. Mas daqui, 565. Sendo que eu perdi 114k. Eu perdi 114k. Eu sozinho, tá? Grande maior parte, eu tenho absoluta certeza que foi pra treta. Absoluta certeza que foi pra treta. 86k pra treta. 118k que eu perdi. Sim, eu não quero me preocupar com a treta, essa é a verdade. Olha isso aqui, rolando. E aí, mamelucos? Ah, resolveu se entregar? Resolveu se entregar, senhor mamelucos? Só que agora eu posso fazer paz separada de full annexation, senhor mamelucos. Tá vendo? Eu posso fazer paz separada de full annexation, senhor mamelucos. Sabe o que que isso significa? Significa que você vai ter que me dar o que eu quiser agora. Tá? Significa que você vai ter que me dar o que eu quiser, tá? Significa que você vai ter que me dar todos os seus fortes, porque eu não quero ficar brincando com fortes mais com você. Isso. Não quero mais ter que ficar brincando de fortes com você. Uou, tem isso aqui, né? Fala sério. Um saco pra ir lá. Pior que eu tinha que fazer um caminho aqui. Pode ser assim. Essa província aqui não adiciona nada. Isso aqui também eu quero. Tem umas províncias lá embaixo, fala sério. Acho que isso são todos os fortes dos mamelucos. Peguei isso aqui? Peguei. Ok, peguei aqui. Ok. Aqui embaixo tem algum? Não. Aqui também não. Isso aqui é etíope e cafa, porque brotaram aqui de alguma forma. Acho que é isso, galera. Acho que é isso. Ok. Esperar esse forte que cair. Esse forte que cair, provavelmente ele se entrega. Pronto. Ok, ok, ok. E aí? Realmente preciso que vocês se entreguem. Mame fucking Lucas. Você tá vindo pra cá? Ok, vamos brincar aqui.
mais uma conversão. Acho que não tem mais nada para se converter aqui. Para liberar Kazan, galera. Opa, isso aqui é Kazan. Não está sendo convertido. Oh, crap. E muito menos não é um estado. Ok. Convertei, perfeito. Okay. Tomando, caia. 49%. Ok, caiu. Eu preciso que isso aqui cabe também. Acabou, perfeito. Ok. Deixa eu ver o que tá muito fora de mão aqui. Essa província aqui vai ser um porre, mas ok. Isso aqui tá conectado, basicamente. Essas duas províncias aqui vão ser um porre, mas tá ok. Isso aqui tá ok. Esse caminho aqui provavelmente eu vou entregar pra Trabzon, porque eu não quero ter que lidar com isso. É basicamente assim. Basicamente isso. Castelo, vamos destruir, ok. Perfeito. Mamelucos. É isso. Tchau. Thank you. Cara, eu mandei muito mal, né? Por que que eu não emendei isso aqui? Fala sério. Meu Deus, eu mandei muito mal. Eu mandei terrivelmente mal aqui, galera. Tipo, muito mal. Por que raios de motivo eu não emendei isso aqui? Você pode voltar pra cá, vai. Pelo amor de Deus, não faça esse caminho que você tava tentando fazer. E você fica por aqui também. Vamos lá, vamos entregar províncias. Galera, eu já volto. Deixa eu entregar as províncias e fazer um corte no vídeo rapidinho. Perfeito, galera. Entreguei o que eu deveria entregar aqui, tá? Essa grande parte aqui pra Trabzon, essa parte aqui toda pra Castela, essa parte que ficou pra mim, e por enquanto é isso. Vocês, por favor, se posicionem pra atacar Portugal, porque provavelmente nós vamos precisar de vocês aqui. Eu já tenho um cara posicionado aqui, tenho você pra atacar Aragão. Por enquanto é isso, tá? E eu preciso atacar Shirvan. Eu preciso atacar. Pera aí, tinha alguém que eu queria liberar, galera? Eu acho que tinha alguém que eu queria liberar. Eu queria dar uma olhada, primeiramente, tá? Primeira coisa que eu queria fazer. Se eu liberar Kazan agora. 10 províncias. Católicos. Católicos. Tá? Católicos. Então, eu tenho que apenas verificar se essas províncias estão no HRE. Vamos olhar. HRE. Opa, você não está. Perfeito, agora está. Eles, provavelmente a capital deles vai ser aqui. Assim, muito provavelmente. Isso aqui não está no HRE, agora está. Você já estava. Você não está porque você é Sunni. O restante pra frente eu não consigo, porque isso aqui é Sunni. Então eu não consigo colocar. Ok. Isso aqui em 10 meses eu consigo converter. Eu preciso de você. Você eu vou retornar. Você vai demorar muito. E na verdade você também, tá? Vamos fazer a conexão aqui de uma vez por todas. Eu gostaria. Isso aqui nem dá pra, nem dá pra transformar em estado. Você eu posso tirar. Você eu posso tirar. Você eu posso. Isso aqui é quem? Kazan, mas ele vai se virar. Posso tirar. Isso aqui é o único lugar que tá convertendo, que já tá acabando. Eu quero transformar isso aqui em estado e colocar em Force Religion. Vamos conectar isso aqui de uma vez por todas. Perfeito. E eu vou usar a maior parte dos meus missionários agora nessa região. Ainda não dá pra fazer isso, tá? Então, por enquanto, como ainda não dá, eu vou tentar usar a maior parte aqui em Burgundy. Reformed, reformed, etc. Isso aqui vai 7 meses, perfeito. Isso aqui tá. Está como deveria estar, né? Isso aqui não é meu, isso aqui não é meu. Isso aqui é meu.
Tem província para converter. Deixa eu já colocar assim. Isso aqui tem província para converter. Force Legion. Deixa eu já ativar aqui também. Perfeito. Ok, ok. Maravilhoso, galera. Ok, agora sim. Ramage Riazan. Não. Por que tu não usa o mapa do HRE? Olha só, galera. O mapa do HRE é esse aqui, o Imperial, tá vendo? Não mostra. Tá? Não mostra. Não mostra o que que tá e o que que não tá. Seria maravilhoso se mostrasse, mas não mostra. E assim, simplesmente não tem nenhum outro mapa que eu possa usar pra olhar. Tá. Sabe por que não mostra? Porque minha capital tá dentro do HRE. Se minha capital não tivesse dentro do HRE, iria mostrar. Ah! Em homenagem. Aliás, vou fazer essa homenagem depois. Vou fazer uma homenagem depois. No início do próximo episódio. O que que eu iria fazer? Ah, tá. Eu preciso soltar. Eu ia soltar alguma nação. Savoy? Acho que era Savoy. Acho que era exatamente Savoy. Assim que eu ver. Caramba, eu viria como católico? Sunni ainda. Ok. Foi só curiosidade. Moldávia viria como ortodoxo. Ok. Tlemcen, Nashant, etc. Marrocos, Crimeia, Kazan. Onde está? Onde está a Savoia aqui? Você é protestante, sério? Eu acho. Deixa eu garantir. Savoie está na guerra. Ok. Então vamos soltar a Savoia, galera. Vamos soltar a Savoia, sim. Isso aqui costuma ser a capital deles, tá? E eu vou aproveitar aqui meus pontos e simplesmente pedir pra ele se transformar em católico de uma vez por todas. E é isso. Caramba, ele é todo protestante, só a capital que é católica. Ok. Além disso, tinha a parte da Lituânia aqui também, né? Eu preciso adicionar você. Tinha uma outra província aqui embaixo que eu preciso de adicionar. Sinceramente, não estou achando qual. Você. Tem que liberar aqui Livônia. Livônia. Tinha outra província, galera. Não era você, será? Não. Turok? Não. Qual era a outra fucking província? Vai saber, né? Sinceramente não sei, galera. Sinceramente não sei qual era a outra província. Mas whatever, porque eu liberando. Eu liberando a Lituânia, Vilna vai automaticamente virar a capital deles. Lituânia 7 províncias. E vai ser católico direto, ok. Maravilhoso. HRE, perfeito, ok. E vamos soltar aqui a outra nação, que é a Livônia. Ok. Livônia. Maldives, Marrocos, Crimeia, Kazan, Livônia. Ortodoxo, ok. Tomara que eu não tenha feito caquinha. Ok, HRE, perfeito. Vou dar em Force Religion nela. Mano? Force Religion, ok. Convertidos com sucesso. Como eu disse, vou continuar gastando minhas conversões aqui. Ok. Converter toda essa região aqui. Daqui a pouco tá na hora de atacar você, né? Não, na verdade não. Só em 95. Legal, galera. Legal. 71 príncipes. Eu tenho 70 e 71 iriam a favor da reforma. Legal também.
Também curto. Deixa eu colocar um líder qualquer aqui. Ei, você. Eu preciso declarar guerra em você. Eu quero guerra imperialista. É isso por enquanto. Eu preciso correr pra cá. Essa região aqui também é uma região que eu vou ter que transformar ela toda em católica. Uma coisa bem errada aqui. Ah, isso aqui é um fucking forte. Ok. Um forte nível 2. Preciso de 10 canhões. Agora sim, perfeito. Galera, eu vou encerrar esse episódio. Espero que vocês tenham gostado. Como sempre, foi muito mais que um prazer ter vocês comigo. Meu nome é Waka. Aquele abraço. E até mais. Tchau, tchau.